bem com vocês, meninas? Por aqui estamos bem, gente. Estamos num dia maravilhoso, gente. Solzinho quentinho, mas não tá frio. Ai, meu Deus, glória a Deus, gente. Eu sinto que o verão se despediu mesmo, se despediu legal. Vai com Deus, verão. Foi bom enquanto durou, gente. Mas por aqui não foi bom não, gente. Meu Deus, a minha cidade faz muito sol, faz muito calor, gente, muito calor. Sabe aquele calor de você acordar sem ânimo pra nada, sabe? Mas são as estações do ano, foi criado por Deus, né? Tô com a mesma roupa do último vlog, já vou tirar, vou trocar, vou botar um vestido. Que eu dormi com essa camisetinha e dormi de short. E é isso, meninas, ó, eu tô aqui com franguinho. Ali é a roupa como sempre. Todo vlog tem roupa pra lavar. Todo vlog tem roupa na corda, gente, olha aí. Eu lavo pra não juntar, gente, então eu vou lavando. Ó, gente, tirei um frango. Como meu micro-ondas tá quebrado, ó. Meu micro-ondas tá quebrado, eu coloquei o frango aqui, ó, pra descongelar. Eu coloco na mureta, eita, meu Deus. Ai, gente, tô querendo ir lá no meio do mato, ó. Lá naquele cantinho ali. Porque ali, gente, tem um pé de alfavaca, né? Alfavaca é muito bom. Se você não conhece, gente, pensa num tempero, gente. Eu descarto sazon, descarto quinol, descarto o que for pra colocar esse temperinho, né? Que é uma folhinha que tem um sabor maravilhoso. Eu vou lá, vou buscar pra comprar, botar, colocar no meu franguinho. Eu vou fazer frango com quiabo, meu Deus. Lembrando de mamãe, gente, ela ama. Só que ela não tá aqui, ela tá na casa do meu irmão Caleb. Ó, gente, no último vlog eu lavei minhas latinhas, né? De mantimentos, tão limpinha, branquinha. Ai, gente, tem que estar sempre lavando. Uma vez na semana, não, peraí, não. Duas vezes no mês, tá bom. Minha geladeira também tá limpinha, tá um pouco vazia, mas importa que tá limpa. Mas mercado tem, gente, graças a Deus, hortifruti. Aí, gente, eu tô chocada, meu Deus. Poxa, eu botei isso dentro da geladeira. Tô chocada, gente. Congelou o quiabo. Meu Deus. Congelou o quiabo. Mas dá. Congelou o quiabo, mas dá. Fazer frango com quiabo. Quem gosta, gente? Quem gosta? Eu amo. Então, mas antes eu vou lá pegar o alfavaca. Por que, Mara, essa cara de apreensão pra buscar alfavaca? Porque, gente, já cortaram o mato ali, o mato já cresceu. O mato já cresceu, gente. Já tomei café, vocês viram aí, eu tomando café sozinha hoje, né? Marido foi pra labuta, fui trabalhar. E é isso, gente. O que eu vou fazer? Ai, meu quarto também tá arrumadinho. Gente, eu vi tudo à noite. Aquele vlog da noite, o quarto eu nem mostrei vocês. Mas o último vlog foi o vlog da noite. Arrumei aqui também, tá precisando. Arrumei tudinho. É assim, gente, espécie num lugar que eu não consigo manter organização. Eu não guardo a roupa. Mas sabe o que eu vou fazer, gente? Vou trocar de roupa, tá? Vou botar um vestido agora. E isso. Eita, meu Deus. Talquinho Barla. Gente, eu amo esse talquinho. Meu pai do céu. Fala aqui quem gosta de usar ele. Gente, eu uso embaixo do braço, eu uso nas pernas. Porque, gente, eu sou muito alta, tá? Sou bem alta. Eu tenho 1,78, 1,79, tá? E aí, como eu engordei, né? Não sou esbelta. E aí, minhas pernas ficam uma roçando na outra. E aí, eu tenho a mania, a mesma jeito da minha avó. Minha avó é meio junteira. Eu não sou junteira. Mas como a perna fica roçando uma na outra, costuma ficar escura a perna. Então, pra não ficar, eu vou e coloco. Talquinho. Mas eu amo, gente. E eu não uso nem... Tô falando com vocês, gente. Tô procurando aqui um vestido pra mim. Eu não uso, gente, nem antitranspirante, tá? Eu uso também. Esse talquinho Barla embaixo do braço. É simples. Maria fala assim, mamãe, fica branco. Fica não, gente. Só você tirar o excesso. Gosto muito. Ó. Sabe o que acontece, gente? Não fica aquela axila suada. E outras coisas também que eu falei da perna, gente, é no braço, tá? Eu tenho essa eu esqueci o nome. Fica escurinho embaixo do braço. É isso. Ó, tem nada melhor aí que delícia.
Gente, tô cheirosa o dia todo. Fico cheirosinha. Cheirosa não, ele é pra inibir o odor, né? Então, não dou CC mesmo. Gente, então vou lá. Deixa eu trocar de roupa aqui e depois vamos pro mato. Vamos no mato comigo. Então, meninas, eu procurei minha sandália, não achei. Eu vim com o pé de lado, o outro pé trocado. Não tô nem aí. Jesus. Eu sempre entro aqui louvando que louvo. O sangue de Jesus tem poder. Não é um louvor, né? Mas São Jesus tem poder. Tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Eu acho que é um louvor. Ai, gente, essa arvorezinha aqui, ó. Ai, meu Deus. E quando a gente chega perto, se mexe as coisas. Os bichos que ficam embaixo aqui, ó, se mexe. Meu Deus. Pronto. Esse negócio é só isso. Ai, é o pouco que eu vou precisar. Olha esse pé de goiaba, esse ano deu goiaba, meninas. Eu não cheguei a comer, não, mas minha sogra disse que a goiaba é muito boa. É assim, gente. A gente compra terreno, larga assim, aberto. Glória a Deus que eu tô podendo pegar a favaca, roubar a favaca dele, né? Roubar não, tô pegando. É isso, gente. Às vezes cai, ó, gente, ó, meu tapetinho, olha aí, ó. Que eu boto pra secar, a gente cai. É normal, é normal. Cheguei. Deus me livrou. Não, gente, não é escândalo. Ali, ó, ó, ó o bichão, ó o bichão, ó o bichão, ó. Ó lá. Camaleão enorme, ó. Tá doido. Ué, quase caí. Misericórdia. Ainda com essa sandália torta. Ai, cheguei. Tô salva. Não, gente, é muito, tem muito, muito camaleão. E a gente também não pode confiar, né? Essa semana, Thiago indo para. Andando numa rua aí, aqui do meu bairro, viu uma cobra enorme entrando na casa de uma pessoa. Aí Thiago foi, olha o céu, gente, coisa linda. Aí Thiago foi e chamou umas três casas para alertar da cobra, mas ninguém atendeu. Ai, ai, só Jesus. Céu, que maravilha. Gente, eu tô ofegante. Agora eu vou tirar essas roupas. Agora não, gente, fazer o almoço primeiro, mas daqui a pouco eu vou tirar essas roupas aqui, ó. E eu lavei um cobertor, gente, aqui, ó. Cobertor deixei de molho aqui. E tem outras roupinhas para lavar. Preciso de uma área urgentemente. Ufa, cheguei. Então, gente, como eu peguei no mato, né? Eu gosto sempre de deixar ela de molho na água. Numa águazinha. Lavar sempre com um pouquinho de vinagre. Aí eu soco com alho. Tá, gente? Agora eu vou limpar o frango, vou começar a fazer, mas antes vou lavar essa louça. Eu não consigo, gente, fazer nada com a louça capia cheia. Vou lavar a louça e volto para fazer o almoço. Então, meninas, acabei de socar, né? Eu não sei se eu expliquei vocês, mas eu soco, gente, o alho com essa folhinha, tá? É alfavaca, né? A gente conhece como alfavaca, não sei aí na cidade de vocês. Se vocês conhecem como outro nome, vocês colocam aí. Ó. Soca assim no alho, tá vendo, gente? Ó, soquei no alho. E aí você bota, pode botar os temperinhos que você tiver em casa. Quiser botar quinoa também, sazon, quem usa, aqui em casa a gente não usa, né? E cominho, curry, que é esse curry, né? O que vocês quiserem. Gente, eu também uso, sabe onde? No feijão, tá? Eu gosto muito de cozinhar feijão com linguiça, com bacon, só gente, que não tem nem linguiça nem bacon. Então eu vou cozinhar só com essa folhinha. Já lavei, eu gosto de botar um pouquinho de vinagre. E agora, gente, ó, eu nem sei se o feijão vai dar tempo de Thiago comer. Não sei a hora que ele vai vir para almoçar, mas tô cozinhando feijão. Cozinhei, gente, só pra gente comer, só pra agora, pro almoço, pra poder cozinhar rápido, tá? Aí amanhã eu já cozinho uma panela maior para congelar nos potes, tá? E o frango já tô limpando, uso também vinagre, gente, tá? Pra lavar o frango. Amo lavar o frango com vinagre. É isso, gente. Vamos que vamos. Daqui a pouco eu vou mostrar prontinho vocês. Então, meninas, eu voltei aqui para lembrar vocês como eu faço. No caso, eu não digo como eu faço, gente. Eu deixo o frango, gente. Isso aqui é colorau que eu coloquei. Eu deixo o frango ficar bem cozidinho, tá? Não tão cozido a ponto de derreter.
Mas ele, eu quero o frango cozido. Depois que eu coloco o quiabo. Porque o quiabo, gente, ele é bem molinho. Se eu colocar aqui junto com o frango, ele vai derreter. Tá aí uma pergunta, gente, que você sempre me pergunta, Mara, quando você faz quiabo, como você faz para não babar? Gente, quando eu faço quiabo, gente, tá aqui no pacotinho, ainda tem que picar. Quando eu faço quiabo, o que que eu faço, gente? Eu coloco, né, lá na panela uma gotinha de vinagre, né? Meia colher de vinagre ou umas 5 gotinhas de limão. Corta a baba na hora, tá? Então vai aí uma dica da Maroca. Faz aí para ver se vocês conseguem, se vai ficar legal aí. Então, meninas, tá pronto. Gente, o quiabo, tinha alguns quiabos que tava meio duro, né? Aí eu fui coloquei aqui, gente, ó. Coloquei um pedacinho de inhame e coloquei também a aipim que eu tinha ali na geladeira. Gente, mas olha, que vocês não podem sentir o cheiro. Que cheiro maravilhoso, gente. E por ter colocado o quiabo, olha, gente, olha o caldinho. Muito bom. Aqui fiz um arrozinho e ali o feijão. Deu tempo, gente, cozinhar. Tá uma delícia. É isso, gente. Montei a mesinha, nós vamos almoçar aqui. Deus abençoe a vida de vocês, que nunca falte o pão na mesa. Meninas, nesse intervalo de gravação aqui em casa, depois do almoço a gente foi ali no supermercado. Aí eu comprei umas coisinhas pra mostrar a vocês. Deixa eu ver aqui. Calma aí um pouquinho. O celular tá bugando, que é uma benção. Ô, celular abençoado. Aqui eu trouxe laranjas. Aqui trouxe dois suquinhos desse aqui de uva. Ó, dois suquinhos. Foi 1,29, tá? E a laranja, gente, quatro laranjas, deu 2,27. Vou mostrar, tá até o álcool aqui, gente, que eu passei. Vou até mostrar a vocês alguns preços que eu lembrei, né? Tem algumas que tem, ó. Três cabeças de alho, 3,10. Sim, minha gente. Tudo caríssimo. Aqui, gente, acho que tem os sete jiló, deu 2,17. Ou você compra ou você morre de fome, né? Então, vamos comprar. Quando não tem como comprar muito, compra pouco, não pode ficar com fome. Ó, gente, batata. Aqui tem 1 quilo e alguma coisa, deixa eu ver aqui. 1,6 kg, do 3,22, a batata tava 1,99. Aí aqui, gente, tava quanto, meu iogurte? 2,99 iogurte. Isso aqui, gente, não pode faltar aqui em casa. Eles amam, é o lanchinho deles. Sabe, é o lanche da tarde, é o lanche da manhã. Então, o Lucas, ele acorda, gente, ele não tem uma refeição. Ele não come Mucilon, ele não come, sabe, não tem uma refeição. Então, é o que ele toma, é iogurte ou toma suco com biscoitinho. Então, amor, trouxe quatro, né? Então, só aqui de iogurte tem dois, quatro, seis, R$ 8. Não, 2,99 foi seis, né? R$ 12, ó, só de iogurte, né? 2,93, 6, 9, 12. R$ 12 só de iogurte. Acho que é isso, né, gente? Ignora aí que eu já tô poia já. Eu tô ficando com sono. Aí trouxe o ovo tava 10,90. 10,90. 30 olha a cartela de ovo. 10, 30 ovos por R$ 7. Não tem mais isso, não, gente. Subiu. Agora tá R$ 11. Aí comprou esse pacote de biscoitinho aqui, gente, da Keros, tá? Ele é, gente, 100% milho. É de milho mesmo, muito gostosinho, sequinho. Aqui, ó. As pessoas falam, ah, isso é isopor, gente. Ah, eu sempre dei às crianças. Isso aqui é um lanchinho, é um passatempo. Então, esse pacote foi R$ 10, mas aí a amor teve um descontinho lá no Clube Elos. Foi para seis e pouco, com 10. E aqui a gente passou o no Hortifruti também. Porque lá no supermercado tava caro, né? A gente comprou tomate, 1,99. Lá no supermercado tava 3,99. 1,99. A mãe pegou três goiabas e banana. Essa banana aqui é caturra. Você não sabe, gente. Eu não posso ver banana que eu fico doido, porque eu amo banana com leite condensado. Amo.
E aqui a mãe pegou cebola também, que estava caro lá. E a fruta predileta dele para fazer suco. Gente, se deixar todo dia, Thiago toma o mesmo suco, que é de limão. E engraçado que Heitor Lucas também, gente. Heitor Lucas ama suco de limão. Tentando organizar um pouquinho aqui para tirar uma fotinha para botar na capa, mas tá difícil. Então, gente, agora eu vou lá pro quarto de Heitor, Iago, e já vou mostrar vocês já arrumado, tudo arrumadinho, as roupinhas no lugar, tá? Senão o vídeo vai ficar muito grande e cansativo, tá bom, gente? E também, gente, já está até escurecendo. Então, já sabe, quando escurece, a iluminação aqui em casa não fica muito boa. Deixa eu ver, gente, isso aqui é roupa dele. Ó, até sapato dele tem aqui, que eu fui juntando aqui, que eu vou levar lá pro guarda-roupa. Olha, gente, o tempo já tá escurecendo, tá vendo? Agora eu vou arrumar lá dentro e eu já mostro já arrumadinho vocês. E atrás, gente, é um condomínio, ó. Agora essa época não tem mais, né? Mas, gente, época, né, que não tinha coronavírus, né, que tava podendo ter festa, aqui é um salão de festa. Aí eu já falei pra vocês aqui no vídeo, é muito engraçado. Meu quarto ali é uma área, né? Era uma área, era a minha área. Aí quando eles faziam festa ali, gente, ó, aí ficava o Iago gritando ali da minha área. Ei, me dá salgadinho! Me dá batata frita. Criança é benção. Gente, beijo. Até daqui a pouco. Calma aí que eu vou mostrar vocês o quarto das crianças. Então, gente, ó, é uma dica, gente. Quando vocês comprarem móveis, né, novo assim, vocês passam álcool também, tá, gente? Por dentro. Eu passei álcool nele todo por dentro. Agora eu vou arrumar, tá, gente? Eu vou botar tudo no jeito, né? Vou botar as roupinhas no lugar. Graças a Deus, estou muito feliz com essa conquista, né, gente? A pequena coisa, a maior coisa, o preço mais caro, o preço mais barato, tudo dou graças a Deus, porque Deus é maravilhoso, né? E surpreende a gente. Aí nessa parte aqui, gente, essa parte aqui embaixo, eu vou fazer de sapateirinha para botar os sapatinhos dele, dos meninos. Mas aí eu vou mostrar vocês tudo arrumadinho, tá? Pro vídeo não ficar muito grande. Got enough of every melody, they all sound the same, yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I tell you, dude, cause I'm feeling so good. Então, meninas, ó, essa parte que ficou a parte de Heitor, tá vendo? Aí aqui ficou as roupinhas de casa. Tem mais gente por aí, mas tem que sair dobrando, guardando. É, aqui são as blusas de sair, ó, dele, daqui, ó, pra cá, né? Aí aqui são as roupas de casa, tem mais ali pra dobrar, pra guardar, mas ali ficou o sapateiro e o sapatinho. Gente, sapato das crianças eu faço assim, ó, são dois pés, tá? Dois pares. Quando um aperta, eu vou lá e compro o outro. Um vai apertando, eu vou comprando o outro. E assim vai, gente. Não tem como sair comprando sapato, sendo que eles perdem, tá? E tá com dois pares de sapato ali. E os dois pares de sapato, um já tá apertado. E a água, a mesma coisa. Então, são assim, gente. Se ganhar, ele usa. Mas pra mim comprar, eu compro de dois em dois pra cada um. E é isso, gente. Ó, aqui tá arrumadinho. Aí ali são as blusas, né? Aí aqui, gente, ó, eu deixei as bermudas do lado de cá. Ó, as bermudas e as calças jeans, de Heitor. E do lado de cá tem as calças de Iago, tá vendo? Tem duas calças lavando, tem short também de Heitor lavando, calça de Heitor lavando. Aqui as bermudas jeans, né? De Iago e aqui de Heitor. E esse aqui, gente, é um conjuntinho da Adidas que Heitor tem de free, que eu deixo aqui separadinho. Aí pra cá é as blusas de Iago, ó. Tem essas daqui... E tem essas daqui, ó, tá vendo? E aqui as roupas de Iago, de casa, sendo que tem bastante proinha da gente. Tem calça, roupa lavando, tem roupa na corda,
né? Aí aqui, gente, ficou as toalhinhas. Vai ficar as toalhinhas dos dois, tá? E cuequinha. Lá de cá, vou botar cueca, tá? Ele tem acho que tem umas 7 cuecas ali que eu vou botar aqui. E tem algumas na corda. E aqui, gente, ficou pijaminha, roupinha de escola, essas coisas assim. Eu amei, gente, o guarda-roupa. Achei que ficou bem divididinho. E ele é muito parecido com aquele outro, né? Sendo com o outro, né? É doação, então... Ele quebrou, não deu mais pra usar ele. Então, gente, ficou assim, ó. Ficou arrumadinho. E eu ainda vou terminar de arrumar, né? Como falei com vocês, olha lá. Olha em cima da cama. Ainda tô dobrando. Mas vou sentar com calma e vou dobrando, tá? Vamos que vamos, meninas. Então, meninas, ó, assim ficou o quarto dos meninos, né? Porque Maria dorme aqui com água, né, gente? Mas o quarto é dos meninos. É, virei a cama, né, gente? Vocês lembram que a cama tava assim, né? De comprido lá na janela de lado, assim. Virei ela pra frente, ó. Ficou uma posição muito boa aqui perto. Ali é o fio do ferro, gente. Fio do ferro. De passar, que eu passo roupa aí mesmo. Oi, Heitor Lucas. Heitor Lucas, toda mudancinha que eu faço, Heitor Lucas já fica aí, ó. Eu vou tirar uma fotinha de como ficou o quarto. Nem tem como, porque, ó, é sempre ir. Gente, o ventilador ali eu boto sempre na cadeira, tá? Boto a cadeira e eu já coloquei a cadeira. Ficou legal, deitei ali. O quarto ficou maravilhoso. Ficou muito bom, sim. Tá pegando vento neles, né? E assim, gente, graças a Deus, tá aí, né? O sonho mesmo de comprar o guarda-roupa. Graças a Deus, Deus realizou. Olha, gente, olha. O guarda-roupinha deles. Tá tudo arrumadinho. Arrumei tudo. Tudo, sabe? Graças a Deus. Tudo arrumadinho. E espero que vocês tenham gostado, gente. Porque eu estou muito feliz. Já falei com vocês, gente, que nas mínimas coisas, sabe? Pra pessoa falar assim, ah, o que é um guarda-roupa de solteiro? Gente, pra mim, tudo eu sou fiel ao Senhor. Ainda mais nessa crise de hoje em dia, gente, até mesmo comprar uma bala, né, gente? Tá difícil. Assim, modo de dizer, né, gente? Como eu falei, fui no supermercado, aquelas coisinhas que eu comprei ali, R$50, quase nada. Então, você poder comprar um móvel, poder deixar sua casa do jeito que você quer, então é motivo de vitória, de alegria, né? Então é isso, meninas. Quero agradecer vocês por ter ficado até aqui comigo. É, segunda-feira a gente tem vídeo, tá, gente? Não se esqueça que os vídeos aqui é segunda, né? Quarta e sexta, tá? Então, segunda-feira a gente tem vídeo, vai ter vídeo aqui no canal às 6 horas da noite. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Que Deus abençoe sempre vocês. Fique na santa paz do Senhor. Amém? Amém. Amém, Iago? Amém! Você gostou do seu quarto, Iago? Amei. Amei. Agora tem lugarzinho pra guardar as roupinhas deles, né, gente? Então é isso, gente. Peraí, mãe, peraí, mãe. Fala. Eu posso fazer o final assim? Uhum, vai. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.